Bom, pessoal, como vocês estão vendo aí o funcionamento do ventilador da marca Valita, da década de 60. Esse ventilador era fabricado pela Faet. Tanto que, se vocês pesquisarem aí ventilador antigo Faet modelo Diplomata, vocês vão encontrar modelo igualzinho a esse, certo? Porém com a marca Faet. Ele é um ventilador muito bom, certo? Faz bastante vento, faz um pouco de barulho aí devido à alta rotação dele. Ele é um ventilador inteiro de ferro, capa do motor, hélice, certo? Ele tem dois níveis de velocidade, sendo que o 2 é a velocidade mínima e o 1 é a velocidade máxima. Aqui está o botão dele de liga e desliga, o interruptor dele. Tem a opção para deixar ele fixo ou oscilando. Para oscilar é só puxar esse pino e encaixar nesses furinhos dessa haste. E para deixar fixo é só deixar ele aqui no meio, como ele está agora. É um ventilador aí da década de 60, da marca Valita, fabricado pela Faet. Ele tem a opção de regulagem aqui para jogar o vento mais para cima ou mais para baixo, e pode ser usado como ventilador de mesa ou fixado na parede. E é um ventilador muito pesado, pessoal, pelo fato de ele ser inteiro de ferro. Eu acho bem interessante esse design da hélice dele, das pás, certo? Tá meio desbotado aqui, pessoal, tá? Porque ele tava bem sujo e eu tive que esfregar bastante, acabou saindo um pouco a tinta. Bom, pessoal, vocês acompanharam aí o vídeo do Valita, da década de 60. E por hoje é só isso, pessoal, certo? Espero que tenham gostado do vídeo. Um abraço a todos e até mais.